Você que é do signo de Virgem, 23 do 8 a 22 do 9, o planeta é Mercúrio. Você, virginiano, precisa cuidar da sua ansiedade, precisa cuidar um pouco da sua depressão e daquele nervoso que vem de repente. Olha, seria muito bom um banho de lírio, um banho de boldo. Seria ótimo você fazer exercícios. Você tem rinite, tudo, mas isso, a energia do ar, vai trazer a força e vai trazer o seu equilíbrio. Você gosta das coisas muito certinhas, as coisas muito bem organizadas. Comece a organizar a sua vida. Deixe o passado de lado. Comece a saber que nesse momento você é a força de Deus. Você tem o dom da cura nas mãos. Você tem a energia da fala. Você tem a energia de acalmar as pessoas. Mas procure aí dentro de você. Você tem esse dom.